adeus do Jornal do Ténis é o Rui Machado, é um dos maiores nomes do ténis português. E esta entrevista é feita aqui porque o Rui disse, não, a fazer, fazemos no sítio mais emblemático do ténis português e estamos aqui, Rui. Sim, acho que os locais têm sempre muito significado para todos nós. E aqui o Central de Jamor tem muito significado para mim, não só porque joguei aqui quando era nas camadas mais jovens, os campeonatos nacionais, mas também porque joguei aqui Taça Davis e tive aqui grandes encontros, não só também no Estoril Open também. E... Mas qual foi o momento que se tu tivesses de recordar, tu trabalhas aqui, portanto é mais difícil, já estás cá diariamente, dilui um bocadinho esse sentimento, mas se tu estiveres fora e se te lembrares do Centralito do Jamor, qual é o momento que te vem à cabeça? Acho que é Taça Davis contra a Argélia, a primeira vez que eu joguei em casa, aqui tive grandes emoções, o primeiro jogo que joguei até acabei o jogo com câmaras, recuperámos uma eliminatória que estávamos a perder 2-0, mas depois também há outros momentos, são vários, também há outros momentos em casa cheia, na Taça Davis também, no Estoril Open, passei aqui um qualifying depois de uma lesão, então, são momentos muito importantes também que tiveram muito valor para mim. Mas quando eras mais novo, jogaste aqui também os nacionais. Como é que era essa festa? Tu vinhas de Faro, vinhas com um grupo de amigos que ainda hoje com certeza muitos estão ligados ao ténis, conheceste muitos também ligados ao ténis do Porto, de Lisboa, de outros sítios do país. Como é que eram esses momentos vividos para ti? Acho que essas semanas são memoráveis para todos, não é? Porque são semanas em que naquelas idades dormimos fora de casa, com os amigos do ténis, há a competição, mas depois há tudo à volta da competição, o jantar, os almoços, conhecer pessoas de outras cidades, a maneira de estar e a maneira, e até mesmo a maneira de falar, e aprendia-se palavras novas, lembro perfeitamente, e a maneira como se vestiam os do Norte, e se vestiam os de Lisboa. Eu lembro perfeitamente que andava bastante chinelos. Andavas? Um típico algarvio. Sim, ninguém, muitos não andavam. Ou seja, criaste uma moda? Não, mas lembro-me que... ter essas todas, de absorver todas essas diferenças, isso também era muito importante, e eram semanas de festa, e por isso aqui o Jamor, dormir no centro de estágio, eram semanas de festa. Acho que para toda a gente poderá dizer o mesmo. Como é que um jovem algarvio se dedica ao ténis quando tens o futebol, tens o basquete, que é muito forte também no Algarve? Como é que tu entras no ténis? Como é que apareces no ténis? Eu comecei a jogar ténis porque nós tínhamos um clube com apenas dois campos, que era o Clube de Ténis Quinta do Eucalipto, mesmo perto da nossa casa. E os meus pais, numa viagem que fizeram, compraram duas raquetes e eu comecei a ter aulas com o meu irmão. Por opção, eu tinha 6 anos. Meu irmão mais velho tinha 10 anos e eu tinha 6. E por opção, digamos, dos meus pais, consideraram que era um desporto adequado. Mas eu fazia muitos, eu fiz ginástica, eu fiz natação. A natação já vem depois, mais tarde, porque achámos que era importante, ou o meu treinador na altura achou. Tu aprendes a nadar? Também, não, era mais para desenvolver o corpo, okay. Para alargar um bocadinho. Com complemento, sim, era mais essa a intenção. Mas fiz karaté durante muitos anos, durante 5 anos, penso eu, até aos 11 anos de idade também fazia. Eu tinha sempre muitos desportos, mas o ténis era aquele que fazia com o meu irmão, era assim ao lado de casa, era um bocadinho especial porque, como é óbvio, partilhar tempo com o irmão mais velho era sempre especial. E o futebol nunca teve nas cogitações? Como é que é? Os pés de gesso? Ou é... Não, nunca joguei futebol, nem nenhum desporto de equipa. Joguei sim na escola, jogava lá os jogos normais da escola, mas nunca joguei. Nunca de jogar para o Farense? Porque eu vivia fora de... vivia um bocadinho fora da cidade, portanto não vivia aquele, digamos, aquele ambiente de ir aos clubes e isso, era um bocadinho, estava sempre um bocadinho mais afastado, que era perto do clube, e então isso não fazia parte da minha vida. Mas depois no ténis chegaste a jogar com alguns jogadores, com alguns tenistas, como é que é o teu nível, como é que te caracterizas, o teu nível de tenista? Nunca joguei muito, acho que caracterizo como fraco, diria, porque nunca tive muita oportunidade de jogar, nem de... E posição, à frente, a marcar? Ou... Não tenho posição, nunca joguei muito, nem na escola, mas a escola são jogos normais. Normais. Os outros esportes ajudaram-te no ténis? Disseste que o teu treinador
disse para nadares. Foi na altura que eu comecei a jogar um bocadinho mais a sério. Mas o karaté ajudou-te, a ginástica ajudou-te? Eu penso que sim, em termos de coordenação, o karaté tem, ajuda bastante, até mesmo também o respeito pelo próximo, e é um desporto de luta, mas a intenção não é... Não é magoar o adversário, sim. Portanto isso é muito importante, acho que temos respeito pelo próximo. A natação foi mais uma intenção do meu treinador na altura, que era Eduardo Beldade, que já treinava um pouco mais a sério. Eu sempre fui assim magrinho e mais fininho, ele achava que poderia me ajudar a desenvolver, a alargar um pouco. Eu não gostava muito, na verdade, porque estava inserido num grupo também que eram mais velhos, também era com o meu irmão e eu era sempre, era mais pequeno e era assim. Era bulizado. Mas era dos últimos, aquilo tipo o ambiente também da piscina. Não, e tu eras competitivo? Sim, mas ali não entrava muita competição, era muito treino, nunca fiz competição na natação, foi mesmo só aquilo, era mesmo pelo ténis, portanto aquilo. De certa forma, não era um sacrifício, mas não é nada que eu me agradasse muito, fazia pelo ténis. Quando é que começaste a perceber que o ténis era para levar mais a sério e começaste a evoluir mais? Eu acho que quando comecei a jogar torneios, logo ao início não, mas quando comecei a ter alguns resultados no Algarve e a ganhar alguns torneios no Algarve e ser um dos melhores da minha idade, pronto, desse lado competitivo o ténis depois cativou-me mais, não é? Mas até levar a sério, eu penso que foi quando comecei, com 13, 14 anos, comecei a fazer mais torneios. Eu lembro que com 14 anos já fiz algumas viagens no país, aqui até sozinho, com outros colegas, íamos jogar alguns torneios fora e comecei, pronto, fiz a minha primeira final do Campeonato Nacional. Isso faz com que, pronto, te consideres um dos melhores e que consideres a ver a opção, comeces a ver os jogos na televisão, alguns, e esse sonho começa a despertar um bocadinho. Mas é mais quando tenho 15 anos é que decido que o ténis é para levar a sério, e isso foi a grande decisão da minha vida relativamente ao ténis. E então o que é que acontece nessa altura? Pronto, nessa altura eu tinha um amigo, que era o André Paulino, tinha ido para Barcelona viver no ano anterior, ele era um ano mais velho que eu. E pronto, eu fiquei com aquele bichinho que também gostava de ir. E nessa altura foi quando juntamente com o meu treinador na altura, Eduardo Beldade, começámos a avaliar as hipóteses do meu futuro no ténis, e eu lhe agradeço porque teve uma postura impecável, que ele até me disse, pronto, que lia o que nós tínhamos feito até ali, tinha sido o que ele considerava que tinha sido um bom percurso, mas que se eu quisesse continuar a evoluir teria que procurar tinha que abrir horizontes e procurar outro sítio, né? E então analisámos a possibilidade de vir para aqui para o centro de treino na altura. Havia essa possibilidade? Havia em cima da mesa, apesar de nesse ano, nos anos 15 anos, não ter sido um dos escolhidos, mas sempre esteve em cima da mesa, apesar de nesse ano não ter sido um dos selecionados. Havia e a possibilidade de Espanha, também havia, e ele sempre me apoiou e tivemos a analisar. E foi quando depois decidimos que eu fazer um estágio em Barcelona, de um mês, no verão. Pronto. E tive a sorte, eu queria ir para a academia onde estava o André na altura, que era a do Bruguera, mas estava cheia quando eu decidi ir. E um grupo de treinadores do Algarve, penso que o Rosa Nunes, o Plínio, o Frazão, penso que tinham feito, não sei, mas é um grupo destes treinadores mais experientes do Algarve, tinham feito uma viagem para o Barcelona para conhecer as academias. E eu na altura pedi informações e eles me disseram, olha, gostámos muito de uma, que era a Federação Catalã, com umas instalações novas, aquilo parece mais pequeno, mais familiar. E pronto, eu fui para essa academia com essa dica, dessa uma dica viagem. Importante. Uma dica importante. E de pessoas da tua terra. Exatamente. E fui para lá e gostei muito. Nós programámos, os meus pais foram lá a última semana desse mês, passar férias, para conhecer. E quando eles chegaram lá, eu disse Tinhas logo, 15 anos. Tinha 15 anos. Como quando é que... eles chegaram lá, eu disse logo que queria começar lá a viver. Como é que um jovem de 15 anos tem que ter muita determinação? Tu tinhas mesmo focado que querias apostar no ténis. Porque não é fácil. Deixar a família, ou tu sempre tiveste à vontade para avançar nesse processo sem o conforto, a almofada familiar? Acho que houve sempre uma intenção dos meus pais de criarem filhos independentes, pelo menos é a ideia que eu tenho. E o meu irmão já tinha saído de casa, já tinha vindo para a faculdade, portanto eu sabia que era uma questão de tempo, eu saí de casa para a faculdade, que é aquilo que
muitos jovens da minha terra fazem e vêm estudar para Lisboa, para Porto, para Coimbra. Alguns estudam no Salgar, mas muitos decidem vir estudar para Lisboa e essa, digamos, esse passo de... emancipação, quase, não é? De independência e de crescimento, não é? Que nós consideramos que é importante. E eu sabia que era uma questão de tempo. Mas pronto, acho que não tinha muito bem noção do que é que ia, nem o que é que ia fazer, que escolha de vida que estava a fazer, não tinha muito uma noção, nem que ia estar fora, sempre achei tipo, um bocadinho que era tudo fácil. Como é que ia, foi? Não correu mal, eu não sofri muito porque tinha o dia todo ocupado, tinha de estudar e treinar, o dia passava a correr. Portanto, acho que foi um... Eu estava aqui a fazer o que gostava. Não foi um grande sofrimento a distância, na verdade. Vinha à casa de vez em quando, não vinha muito, mas tive colegas que estavam na mesma situação que eu. Portanto, inseri-me num grupo lá na residência parecido comigo. Portanto, não era o único que fazia um esforço adicional. Portanto, todos estavam na mesma situação. E havia, inclusive, colegas que eram da Colômbia e de outros países em que nem para o Natal iam a casa passar. Pronto, aquilo eu sentia-me de certa forma um privilegiado, não é? Eu acho que isto, o contexto, ajuda muito. Alguns deles ainda continuaram no ténis e foram bem sucedidos como tu? Ou... Alguns, mas não muitos, não é? Como é normal no ténis. Mas lembro-me de quando eu entrei, um dos primeiros colegas da residência que eu tive era o David Ferrer. Portanto, quatro do mundo, portanto, já. Sim, era... Mas pronto, houve lá muitos que não foram muito bem sucedidos. Uns continuam meus amigos até hoje e vieram ao meu casamento e tudo. Pessoas com quem eu continuo a ter uma relação muito especial. Porque foram colegas numa altura muito especial da minha vida. Esse crescimento que tu fizeste e quase essa emancipação que tiveste em Espanha deu-te ferramentas para o que foste agarrar no circuito mais à frente? Sim, acho que aquilo que eu absorvi de Espanha, acho que são duas coisas, as principais duas coisas foram que eu tive acesso a muito bons treinadores, não sei se pelo meu empenho, se pelo momento quando eu fui para a Espanha. A postura também foi uma postura de receptividade, não é? Sim, eu sempre tipo, trilhei um bocadinho ali o meu caminho, mesmo nos treinadores, sempre percebi que o empenho do próprio atleta cativava os treinadores. E eu não sendo, eu estava inserido em Espanha, não sendo espanhol, sendo português, senti que sempre a necessidade de ter que mostrar mais. Mais, não é? Mas tive treinadores, tive Jordi Arreze, que foi medalha de prata nos Jogos Olímpicos, tive Francis Roy, que tive David e Miguel, que foi treinador de vários top 100, e da Anastasia Santos e Vicário, fiz muitos treinos com o Joel Figueiras também, tive muitos treinos também com o Carlos Martínez, que tipo, treinou vários jogadores top 10, ou seja, eu tive inserido, tive essa sorte de poder... No topo do ténis mundial, ou seja... No topo, estar com muitos treinadores do topo do ténis mundial, Jordi Vilaró, que era um dos professores da academia, e eu passei e privei muito tempo com eles, isso na minha opinião ajudou-me a aprender muito e a evoluir muito. Por outro lado, aquilo que a Espanha me deu foi, ao estar inserido neste contexto, neste grupo, deu-me uma mentalidade que é tudo estes exemplos, todos estes, este modo de viver, que de certa forma ajudou-me a ter a ser profissional e a aprender o que é ser profissional sem muito esforço, porque era exatamente, era fazer o que era normal. Portanto, e isso ajuda muito quando nós nos inserimos num contexto que nos ajuda e que nos puxa para cima e que nos faz ser profissionais e dedicados e tomar as decisões certas sem grande esforço, isso é uma grande ajuda. Foste buscar um bocadinho a cultura desportiva que se calhar ainda não temos tanto em Portugal, ou seja, lá era tão natural, tu respiravas isso naturalmente com os melhores treinadores do mundo, com alguns daqueles tenistas que também vieram a ser bem sucedidos, a tua postura, uma postura de receptividade, quase de esponja a receber tudo aquilo que havia de bom, foste... Conjugou-se tudo para que tu conseguisses ser bem-sucedido ou pelo menos ficares no caminho certo? Sim, eu fui absorver isso e obviamente a minha tentativa de enquadrar-me até socialmente também tive que me adaptar à maneira de viver os espanhóis e eles são um bocadinho, mesmo os catalães, tive que aprender catalão, tive que me inserir no grupo e tive que quase fazer parte, como se fosse um mais um, não é? Para me sentir integrado,
mas acho que isso ajuda muito, porque eu estava rodeado de pessoas que sabiam muito, que tomavam as melhores decisões. E tu percebeste isso aos 15 anos, já percebeste, foste percebendo ao longo do tempo que eles realmente eram dos melhores, que eram de eleição? Sim, fui percebendo que eram dos melhores, mas também fui percebendo que eu tinha que pôr da minha parte, porque comecei a ver que alguns que não punham não tinham tantas oportunidades. Eu lembro-me de nós começávamos o aquecimento às 8h30 no campo, com o preparador físico, na academia, e eu tomava o pequeno almoço mesmo, que era tudo muito pequeno, e era mesmo no bar da academia, pronto, no bar-restaurante da academia. E eu acabava de tomar o pequeno almoço e depois subia para arrumar o quarto, porque se o quarto não tivesse arrumado não ninguém podia treinar, cama feita, isso. Ou seja, eles faziam uma revista ao quarto antes do treino começar, e eu subia para dar um jeito no quarto, pronto, aquela arrumação de 15 anos, não é? Mas eu comecei a perceber-me que às 8h15 todos os treinadores da academia estavam sentados a beber o primeiro café da manhã ali e a organizar os treinos do dia, ou seja, que faltava um e a organizar os grupos. E eles já estavam organizados, mas pronto, ali a acabar de finalizar os grupos da manhã. E eu comecei-me a perceber que naquele momento é quando eles decidiam quem é que ia para um lado e para o outro. E então muitas vezes eu ficava encostado à máquina das águas, que havia uma máquina das águas, para eles me verem, quando eles levantavam a cabeça, falta aqui um grupo dos bons. Eles sabiam que eu estava lá por isso, mas eu também não me importava. Eles levantavam a cabeça, ok, já que estás aqui, pronto. E eu fazia questão queria de mostrar, estou aqui. Eu quero ir para o grupo dos bons, claro. Eu quero ir para outro sítio onde treinam os bons, portanto. E eu acho que predisposição. E mostrar que queria, e isso também fez com que eu tivesse mais oportunidades. Vamos ver aqui alguns pontos que são muito importantes. Tu és algarvio, já dissemos, de Faro, foste 59 ATP, foste campeão nacional de interclubes 8 vezes, até vim por aqui porque acho que é importante este espírito. Tu jogas um desporto individual, mas também tiveste esta parte coletiva. Campeão nacional de júniores em 2001, tens 18 futures, 8 challengers, jogaste taça Davis inúmeras vezes, acho que até tens um recorde de ser um dos jogadores com mais participações nas eliminatórias da Taça Davis, venceste o circuito TMN, o Masters TMN em 2004 e 2005, foste campeão nacional absoluto aos 17 anos e depois foste campeão nacional absoluto em 2005, 8, 13 e 2014. 28 eliminatórias da Taça Davis, como eu tinha dito, tiveste um percurso, olhas para trás, tens orgulho naquilo que fizeste como jogador. Sim, eu acabei a minha carreira, posso dizer que a minha carreira é realizada. Obviamente que nós queremos sempre mais, mas eu acabei realizado, porque acho que, de certa forma, com as informações que tinha, fui tomando as melhores decisões, umas mais acertadas, outras menos acertadas, mas fui tomando aquelas que me pareciam as melhores decisões, e acho que consegui, de certa forma, explorar bem o meu potencial. Podia ter tido um pouco menos de lesões, que me permitiriam ter um bocadinho mais de consistência. Aquela lesão aos 22 anos foi um momento muito duro, aquele tempo que tiveste um ano e tal parado? Sim, porque sobretudo porque eu não sabia quando é que ia regressar. E foi sempre um ano e tal parado, que era daqui a 3 ou 4 semanas estou a voltar. E daqui a 3 ou 4 semanas. E essa incerteza foi muito dura. E foi muito dura depois, mas foi uma escola também. De perceber que as coisas não duram para sempre e de perceber que a carreira é feita de altos e baixos e de perceber quando eu me lesiono que era o número 1 nacional e jogava a Taça Davis e era o que tinha melhor ranking nacional já há uns 3 anos e perceber que aquela atenção toda que tinha e aquele que de um momento para o outro desaparece. Não é que eu vivesse muito disso, mas obviamente esse reconhecimento e essa atenção está presente no dia a dia e de repente foste um jogador esquecido, ficaste desapareceu. E isso foi uma escola de vida e eu nunca mais me alimentei de qualquer que fosse um bocadinho dessa atenção. Obviamente toda a gente gosta de ser reconhecida e gosta de ser valorizada, mas nunca mais deixei que isso... Onde é que foste buscar forças para superar esse momento tão, tão duro na tua vida, depois de tanto trabalho, tanta dedicação, e estás ali um ano e tal parado por causa do joelho?
Acho que foi mesmo isso. Foi mesmo ter-me dedicado tanto durante 7 anos que tive. Não ias... Depois achava que era a primeira adversidade, não podia... Pronto, que era realmente uma adversidade, mas eu achava que não podia deitar tudo a perder, tudo o que tinha feito, por uma lesão, por muito que a lesão tenha sido muito difícil de ultrapassar. Acho que foi mesmo isso, foi mesmo esse sentimento de não querer deitar tudo a perder o que tinha feito para trás. Contanto o que fizeste pelo ténis português e por ti, qual foi o momento que recordas com mais satisfação de todos? Eu não sou muito bom a escolher momentos, porque... Mas vem-te algum à cabeça agora, quando te falei nisto? Não, assim, vem-me 3 ou 4 que eu costumo dizer que são importantes. São quando fui campeão nacional pela primeira vez, aos 17 anos não foi nacional absoluto, foi campeão nacional de júnior. São aquelas coisas que eu nunca tinha sido e de certa forma foi uma... Ainda te lembras onde é que foi? Com quem? Foi em Leiria, e lembro perfeitamente, na final contra o Peter Rodrigues, e que tive um quadro em que apanhei todos os melhores do meu lado, ou quase todos os melhores, apanhei o Diogo Rocha, o Leonardo Tavares, tive aquele quadro duro e que, pronto. E foi de certa forma um momento de afirmação, porque eu tinha ido para a Espanha e via muito, falava-se muito da evolução, e eu já estava a jogar bem, já tinha pontos ATP, e fui o primeiro a ter pontos ATP da idade, mas, de certa forma, o campeonato nacional era aquilo que eu nunca tinha jogado bem depois de ir para a Espanha, e foi a segunda, quer dizer, só tinha jogado um ano, mas o ano anterior não tinha corrido muito bem, já estava um ano em Espanha, e foi um bocadinho aquele momento de afirmação, ou seja, a minha aposta está a valer a pena, a minha dedicação está a valer a pena, eu agora já estou a jogar melhor que estes, na altura os meus concorrentes, os meus rivais em Portugal. Pronto, isso foi um momento de afirmação que eu sinto. Mas pronto, a minha visão em Espanha foi o que também a Espanha me deu uma visão do mundo e não olhar só para Portugal, eles não valorizavam muito. Só quando eu dizia que queria vir jogar o Masters cá a Portugal, e que para mim era importante porque também era uma ajuda financeira, para eles era quase que eu tinha que dizer que eram as minhas férias para vir jogar este torneio nacional, que eles não valorizavam tanto, não é? Pronto, mas também me abriu horizontes, também me fez olhar para o mundo de maneira diferente, e isso acho que também foi importante. E outros momentos que tenho? Disseste que aí é 2 ou 3 momentos que... Sim, as Taças Davis são especiais. Jogar contra a Federer na Taça Davis, apesar de ter perdido, mas ganhei um set, ou seja, a maneira como entro, a maneira como enfrento. Primeira vez que joguei um grande slam, como joguei em Nova York, que passo lá o qualifying e passo uma ronda. O US Open aí foi muito, muito importante para mim também, foi de certa forma conquistar um bocadinho de mundo, já não era só torneios pequenos, era torneios grandes, com muito público. Começaste a acreditar em ti e dizer, está a valer a pena este percurso, está a valer a pena o esforço? Sim, porque foi o ano do regresso, foi o ano que eu regressei, que fiz logo muitas vitórias no princípio do ano, mas a nível Future, que eu já tinha tido, mas depois aí fiz uma grande ruptura porque comecei a ganhar jogos em Challengers e em Grand Slams e logo passar a qualifying e ronda nesse ano. Não foi o primeiro que eu joguei, porque nesse ano eu joguei o Wimbledon, mas não me preparei para esse bem de torneio porque tinha o casamento do meu irmão e eu decidi que o meu irmão ia casar uma vez e que tinha que estar presente, então fui um bocadinho em cima. E esse foi o primeiro torneio de Grand Slam que eu me preparei a sério, que eu fui bem preparado. Isso foi... pronto. Foi um dos momentos também chave da minha carreira. Mas são vários. Foi esse o... Falaste do Federer, jogaste com outros muito bons jogadores. Foi esse o melhor jogador que te defrontaste até hoje? Sim, sem dúvida. Não foi aquilo que eu senti, que eu me senti menos, assim, com mais dificuldade, assim, mais impotente, não foi. Porque nem toda a gente pode dizer que ganhou um set ao Federer, não é? Não, pois. E não entrei, não em jogo. Não foi o momento em que eu me senti que, pronto, que havia um desnível tão... Apesar de haver sim um desnível, não é? Mas não foi o momento. Eu senti aqui, contra Del Potro, aqui no Estoril Open, senti que não tinha a menor chance. Foi um jogo que encaixa um no outro e que aí sim senti que estava já contra um jogador noutro patamar. Mas na Taça Davis, não sei se é o facto de também estar a jogar por Portugal e na Taça Davis há esse espírito de todos os jogadores se superarem, senti que consegui, não diria de igual para igual, porque seria, não seria muito justo, mas senti que lhe fiz um bocadinho a vida negra. Neste percurso todo como jogador, tiveste também este momento complicado da lesão e depois chegas a uma determinada altura, depois de continuar a jogar e até aos 32 anos, deixas o ténis, porquê? Por parte física, por achares que sempre foste um jogador, há sempre uma expressão que é, rasgava-se todo dentro do corte, não davas um ponto e tinhas uma atitude de guerreiro dentro do corte, foi porque aos 32 anos viste que realmente já não dava mais?
Eu acho que foi um conjunto de fatores. Foi porque eu fisicamente tinha duas ou três pequenas lesões em que não me permitiam me preparar da mesma maneira. E eu sempre fui um jogador que precisava de me preparar bem, de sentir-me em forma, até porque não sou um jogador fisicamente muito potente e tinha que estar bem em forma e bem treinado para jogar àquele nível, não é? Ao nível aquele que me dava prazer. Depois, pronto, esse foi o fator principal, porque já não me permitia jogar ao nível que eu queria jogar, que me dava prazer, e também porque me sentia realizado. E eu lembro perfeitamente de uma entrevista, penso que foi para a Bola, e no dia a seguir vejo a entrevista no jornal, eram duas páginas, e abro e vejo a notícia que dizia: estou realizado, mas quero mais. E eu, quando li essa notícia, pensei: isto não é possível. Portanto, já foi no passo final da minha carreira, não é? Na verdade, provavelmente já não sentia que era capaz de fazer mais pelas algumas limitações físicas que tinha. Tinha duas ou três pequenas lesões que não me limitavam totalmente, mas limitavam-me a treinar com consistência. E pronto, acho que foi uma decisão natural, ponderada, de algum tempo. Lembras-te do último jogo que fizeste? Lembro-me, fiz um par de jogos que eu estava já muito limitado fisicamente, fiz um jogo nas Caldas da Rainha, até desisti, e aí a partir daí decidi que já estava, que não fazia sentido continuar, porque não era aquilo que me dava prazer, nem, e continuar assim a meio gás também não. Eu toda a vida pensei que podia jogar, fazer uma fase final da carreira em que eu jogava menos torneios, eu jogava mais interclubes, mas depois cheguei à conclusão que não era isso que me fazia feliz e que isso ia um bocadinho contra a minha essência de quando estou, dou tudo e quando faço as coisas de entrega máxima. E então tipo, não me senti muito confortável e preferi terminar a carreira. A preparação da vida pós-jogador foi pensada? Foste preparando e sabendo que querias continuar ligado ao ténis? Como é que foi começar a ter que pensar nos outros em detrimento de ti? Começar a pensar em formar outros? Quando é que tu decides isso? Eu, nesse último ano, antes de me retirar, foi quando eu comecei a pensar, a ponderar a hipótese, não é? E eu tive ilusionado bastante tempo, também tive muitos dias também com poucas horas de treino. E aí eu lembro que passei horas e horas a ver vídeos e a estudar mesmo a página da ITF, tenho os vídeos todos para a frente e a estudar muito. Comecei a me interessar pelo processo de treino de maneira diferente. Já tinha feito um curso de treinadores que a Federação tinha organizado para, assim, casos como o meu, os jogadores e ex-jogadores. Já tinha o curso nível 1. E depois comecei, a interessar-me um bocadinho mais e a preparar um bocadinho. Mas do ponto de vista da informação só, não do que é que iria fazer. Mas acho que a transição foi muito natural, porque, ou seja, e direta, porque quando eu me retiro, mesmo dia sou convidado aqui, quando me retiro, faço o anúncio da minha retirada, que ainda ia jogar mais alguns jogos, no mesmo dia o Presidente da Federação convida-me para trabalhar. Já o Vasco Costa? Sim, e esperou por mim para o final da conferência. E depois convidou-me para trabalhar. E comecei logo a trabalhar assim que... Logo como coordenador técnico da Federação? Sim, comecei logo... Em 2016? Sim, achei que o desafio era um grande desafio, acho que era uma grande responsabilidade. Pronto, e quis aproveitar essa oportunidade. São 7 anos e 6 meses, mais ou menos, à frente dos destinos do Centro de Alto, do Coordenador Técnico Nacional e também à frente do Centro de Alto Rendimento, capitão também da Taça Davis. Tantas responsabilidades num homem só, um homem do ténis e um homem que viveu tanto do ténis. A experiência que tu foste adquirindo como jogador, conseguiste transferi-la toda para esta tua posição como responsável? Eu acho que vou transferindo, não é? Eu acho que vou transferindo e à medida que o tempo vai passando vou arranjando maneiras e vou alterando a minha maneira de transferir essa experiência. Eu acho que tenho conseguido meter-me no papel no outro lado, não é? Estando deste lado a tomar... Foi importante ter estado lá? Penso que sim, porque nós quando tomamos decisões e quando desenhamos projetos, é importante saber o que é que... Conhecimento de causa. É saber o que é que o outro lado...
Às vezes é uma questão de sensibilidade. Pensa, sente, não é? Sim, o que é que sente, o porquê das coisas estarem a acontecer. Eu acho que isso é importante para irmos tomando algumas decisões na sombra que ninguém sabe, mas que depois vão fazendo a diferença, porque as coisas vão fluindo de maneira, vão as coisas um bocadinho mais, pronto, os projetos. Os resultados vão dando... É, e depois os resultados vão dando também solidez, não é, aos projetos, não é? E é o que, pronto, que eu olho para trás, não gosto muito de olhar para trás mês a mês, olho para trás sim mais e olho desde que entrei até agora, os resultados, pronto, têm vindo a cada vez a ser melhores, os resultados cada vez mais sólidos, os projetos com cada vez mais credibilidade, e isso, mas ainda no final deste ano, numa palestra que falámos da equipa, até disse, ok, os resultados estão a aparecer e cada vez melhores, mas não pode... Acho que vou querer que eles joguem, façam aquilo, um bocadinho que os meus pais fizeram, façam, escolham aquilo que querem fazer. Eu acho que os meus pais passaram muito bem essa mensagem, porque ninguém da família tinha feito desporto, ninguém da família tinha ligação ao ténis, era um mundo totalmente desconhecido, e eles tiveram a capacidade de me deixar seguir aquilo que, de certa forma, na cabeça deles e na cabeça de maioria das pessoas era uma decisão arriscada, uma decisão de futuro com muito risco, mas tiveram essa capacidade de dar-me essa liberdade de escolha, e é isso que eu vou querer fazer para os meus filhos, não meteram demasiado, deixá-los bater com a cabeça na parede, aprenderem também por eles próprios, se jogarem ténis, ou seja, ao golfe, ou o que eles quiserem. Tu vais estar lá para apoiar? Sim, eu vou estar lá para não meter muito, tentar não meter muito, porque é isso que é o melhor que os pais podem fazer. Olha, Rui, o ténis tira-te muito tempo, dá-te muito, mas também te tira muito tempo. Como é que os treinadores de ténis têm sempre muita dificuldade em ter o tempo de qualidade para a família? Como é que tu consegues gerir? Tens conseguido? Tem sido duro? Acho que é sempre... E agora é um momento em que tens de dizer obrigado à minha mulher, muito obrigado. Não, tem sempre... Tem a ver com aquilo que são os nossos hábitos, os nossos treinos. A minha mulher já me conheceu assim, já me conheceu a viajar, já me conheceu... Sim, não foi uma surpresa. Muito dedicado e com... E depois tem a ver com aquilo que nós, se queremos muito uma... estamos muito entusiasmados e com grande paixão sobre uma coisa, as coisas fluem naturalmente e as pessoas que estão à nossa volta percebem. Eu acho que isso é natural quando estão habituadas, tem a ver com um bocadinho os standards da comparação que nós temos. Já sempre foi assim, provavelmente sempre será assim, mas pronto, obviamente que há momentos mais delicados e temos de tentar gerir. Provavelmente não sou das melhores pessoas a gerir a carga, sou daqueles que se agarram e se eu preciso tenho que me avisar para parar um bocadinho. Mas pronto, também é um bocadinho a cultura que tenho, familiar, de trabalho. Isso, mas tens tempo para te divertir? O que é que tu fazes? O que é que tu gostas de fazer quando tens momentos para ti? Pois a questão é essa, é mesmo essa, é que um jogador de ténis tem poucos hobbies, não é? É uma dedicação quase exclusiva. Mas na verdade eu sou feliz a dedicar-me ao ténis, portanto. Eu sou feliz também a partilhar experiências, sou feliz a viver as vitórias e as derrotas, portanto, sou feliz nisso, portanto não tenho assim ainda grande necessidade, e sou feliz também a passar tempo com os meus amigos e com a minha família, mas não tenho assim uns hobbies que me retirem assim tanto tempo. O meu hobby também é o ténis. Consegues desligar do ténis há algum momento, mesmo em casa? Pouco. pouco, mas acho que... Pronto, mas também já é uma coisa que já está inerente a ti, não é? Portanto, acho que faz parte, não é? A pergunta que eu vou fazer, acho que já sei a resposta, mas é: vivias sem ténis? Não, vivia. Eu tenho uma capacidade, acho que o tenista é o desportista que mais capacidade de adaptação tem. Eu vivia sem ténis, como vivia noutro país, como me adaptaria a muitas circunstâncias. Agora, se fosse uma escolha, não. O ténis faz parte de ti? Certo. E parabéns pelo teu percurso no ténis e que ainda continuas a ter e a responsabilidade que tens tido para fazer evoluir o ténis português, já com resultados, mas como tu disseste, não chega, é preciso fazer mais, e tu queres que toda a gente imbuída no teu projeto e no projeto da Federação Portuguesa de Ténis faça a mesma coisa. Parabéns. Obrigado.